Olá pessoal, bom dia a todos. Um grande abraço fraterno a todos vocês. Espero que todos estejam bem, né? E cuidando-se sempre. E claro, aprendendo também, né? Então, pessoal, hoje, quinta-feira, 5 de agosto de 2021, né? Hoje para a nossa capital, João Pessoa, né? Lembrando que está de aniversário, completando 436 anos, como já falamos na aula de segunda-feira de História, né? Sim, só esse lembretezinho para vocês. Então, a gente continua aqui com o nosso tema da aula, né, de língua portuguesa. Nós damos aqui continuidade ao nosso gênero textual receita, né? Até a aula passada de língua portuguesa, a gente trabalhou o gênero textual também receita, né? Com o nome sopa, né? A cantiga o que tem na sopa do neném. E lá a gente desenvolveu algumas atividades. Beleza, então. Hoje a gente dá continuidade com outro texto, né? Mas com o mesmo gênero textual, receita, né? Então, assim, hoje, como vocês podem observar aqui, acho que alguém já deu uma olhadinha, nós temos aqui uma receita ensinando a fazer picolé para cachorro, né? Picolé para cachorro, é isso mesmo. É uma receita, digamos assim, para verão, para calor, né? Então aqui, para quem gosta de animais, né? Pode-se pensar, se der certo, obviamente. Enfim, mas o nosso gênero textual, receita. Mas hoje a gente vai chamar a atenção de vocês para, não sei se vocês lembram, mas naquela provinha que vocês fizeram, lá trabalhava a questão sobre gêneros, né, elementos constitutivos de uma receita. É um nome muito diferente, né? A gente escutar essa palavra, gênero constitutivos, né? Ou seja, elementos constitutivos de uma receita. Para isso, eu destaquei hoje para vocês aqui, né, o que vem a ser, quais são esses elementos constitutivos. Repito mais uma vez, elementos constitutivos de uma receita. É diferente, mas é muito simples, é fácil de aprender. Nada mais é do que, olha só o que eu destaquei, ó. Delícia de melão e água de coco. Então, aqui é o nome da receita. Aqui nós temos destacado ingredientes, né? Ingredientes. E, seguindo aqui na página, nós temos modo de preparo. Então, esses três destaques que eu fiz é o que a gente chama de elementos constitutivos da receita. Ou seja, nada mais é do que o título, né? Do que os ingredientes e o modo de preparo. Essas três coisas, né, que eu destaquei para vocês, esses três destaques que foram feitos, é o que nós chamamos de gêneros constitutivos, ou seja, elementos constitutivos de uma receita, né? Então, voltando lá para a sopa, né, que nós trabalhamos na aula passada. Olha, sopa era o título da receita, né? Quando falava lá de que a sopa era feita do neném, são os ingredientes. Lá só não mostrava o modo do preparo. Mas aqui, né, então, para estar completo, tem que ter esses três passos, ó. Tem que ter o nome da receita, tá bom? Tem que ter o destaque para os ingredientes e tem que ter, né, o modo de preparo, ou seja, o modo de fazer. Então, são três, tá certo? São três os elementos constitutivos de uma receita. Quem são eles? Nome da receita, né, que a gente chama de título, ingredientes e modo de preparo. Então, são três os elementos constitutivos de uma receita. Se perguntassem para vocês sabem me dizer quais são os elementos constitutivos de uma receita? Aí vocês agora já sabem. Vocês vão dizer, é o título,
Ingredientes são ingredientes e o modo de preparo, ou seja, o modo de fazer, o como fazer, né? Então, aqui, a gente tem aqui, como já destaquei, né, os 3 elementos constitutivos. Então, vamos ler aqui mais uma vez o nome da nossa receita, né? Ó, delícia de melão e água de coco, né? Aí aqui vem os ingredientes, como fazer. Aí aqui diz 2 bananas, né? Que no caso vai ser isso aqui, ó. Ele vai ensinar isso aqui. Uma fatia grande de melão, uma maçã, água de coco, forma para sorvete, petisco tipo palito, né? São os ingredientes, né? São os ingredientes. Repetindo: 2 bananas, uma fatia grande de melão, uma maçã, água de coco, forma para sorvete, petisco tipo palito. Então, claro que não vai dar um palito para depois o animal se engasgar, né? Tipo, é um petisco que eles chamam aqui, é tipo algo que é comestível também, né? Muito chique essa receita para cachorro, né? Então, aqui a gente tem um modo de preparo, né? Como fazer, né? Mas a gente vai aqui é desenvolvendo, né? Como já falei, é o modo de preparo, como fazer. Vamos fazer uma leitura bem rapidinha, né? Então, diz aqui, ó, pique a banana, o melão e a maçã. Coloque em um liquidificador e bata até obter uma pasta homogênea. Acrescente a água de coco a gosto até que a mistura atinja uma consistência mais líquida e despeje na forma de sorvete. Geralmente essas formas já vêm com um palito, aqui é a orientação, né? Com um palito plástico para picolé. Mas no caso do sorvete para cachorro, não aconselhamos utilizá-los. Substitua-os por petiscos do tipo palito. Assim, você não corre o risco de seu cachorro ingerir acidentalmente o palito plástico ou de madeira, tá vendo aí? Então, esse aqui é um alerta, né? Para fixar os petiscos tipo palito, cubra a superfície da forma com papel vegetal e prenda com um elástico. Depois é só fazer os furos com uma tesoura e colocar os palitos, conforme a foto abaixo. Então, aqui está mostrando, né? Então, aqui está o modo de preparo, como fazer, os procedimentos, né? Também a gente chama... É como se fosse um manual de instrução também, né? Pronto, pessoal. Então, mas o que é que eu quero? O objetivo principal dessa aula é que nós aprendamos, né? Que a gente saiba quais são os elementos constitutivos de uma receita, que são o nome da receita, né? Que a gente chama de título, ingredientes, né? Ou destaque lá para ingredientes e o modo de preparo. Ou seja, repetindo aqui, ó, voltando, né? São esses 3 pontos que eu destaquei, né? Título, né? Aqui é o título. Eu vou até escrever para ninguém ficar confuso. Aqui é o que a gente chama de título, tá bom? Aqui é o que a gente chama de título, que é delícia de melão e água de coco, né? Aqui os ingredientes, que no caso é o que vai ser utilizado para fazer. Então, a palavra ingredientes é um elemento constitutivo e o modo de preparo. São 3, tá bom? Então, a gente chama atenção para isso aqui. Os elementos constitutivos de uma receita. Aí, agora temos as questões para vocês responderem. Preste atenção, olha só. Número 1. O que essa receita ensina a fazer? Pronto, aí, o que essa receita ensina a fazer? Aí você escreve aqui, o que ela ensina a fazer? 2. Quantos são e quais os ingredientes necessários? Aí aqui você vai fazer a relação, né? Você vai escrever todos os ingredientes necessários para fazer esse sorvete para cachorro, né? Claro que a gente pode mostrar para você fazer, né? Então, onde é que será que está a lista dos ingredientes?
Onde será que está? Né? Então, pronto, está aqui, pessoal. Você vai escrever lá na questão 2. 2 bananas, uma fatia grande de melão, uma maçã, água de coco, forma para sorvete, petisco tipo palito. Pronto, então são os ingredientes e Roberto aqui já está dando a resposta de bandejada a vocês da questão 2, tá bom? Então, vocês vão escrever aqui os ingredientes necessários, né, para fazer. Aliás, na verdade, são duas perguntas. Corrigindo aqui, ó. Quantos são e quais são? Você vai dizer quantos são, né? Você vai dizer são, tipo 5, 6, não sei, nem contei. São quantos? Você diz são, né? Bota a quantidade dos ingredientes e depois você escreve o nome dos ingredientes, né? Só corrigindo aí. Quantos e quais são, tá bom? Agora vamos para a questão 3. De acordo com a figura em azul, que alimentos não devemos dar aos cães? Essa resposta vocês podem botar no versinho da folha, viu? Então, de acordo com a figura azul. Roberto, onde é que está essa figura azul que eu não percebi? Vamos lá. Tá aqui, pessoal, olha. Não sei se vocês observam aqui, ó, tá aqui essa imagem azul. Aí aqui tem a foto, né, do cãozinho com um coração sorridente. Então, são alimentos que os cães podem comer, né? E aqui nessa outra imagem aqui, ó, tá um xizinho, né? E o cãozinho tá com a cara fechada. Então, aqui são alimentos que eles não podem comer, né? Por exemplo, leite. É um copo com leite, né? Leite, eu não sabia. Laranja, abacaxi. Isso aqui é uma espécie de farinha. Não entendi bem a imagem, mas eu acho que é uma espécie de farinha, uma papa, não sei. Então, são esses daqui, né? Então, vocês escrevem, né, lá na questão 3, esses alimentos que os cães não podem ingerir. Sinceramente, eu fiquei na dúvida aqui, que eu não sei se isso é farinha ou se isso é papa. Sei que é um negócio branco aí, né? Mas, ou eu acho que talvez iogurte, não sei. Talvez iogurte porque é derivado do leite, né? E eu não sabia, mas eu lendo aqui, os cães não podem ingerir leite. E é que os cães gostam de leite, eu não entendo bem isso. Mas enfim, tá aí, né? E vamos fazer a resposta da questão. Então, aqui, ó. De acordo, né, com a figura em azul, que alimentos não devemos dar aos cães. Tá aí. Aí você escreve, aí não sei que o espaço aqui não tem, mas você pode escrever no verso da folha a resposta. Tá bom? Então, vamos fixar bem essa atividade. Então, vamos fixar a atividade. Pergunto a vocês. O que é que estamos estudando hoje? Qual é o gênero textual de hoje, da nossa pequena atividade? Qual é o gênero textual? Muito bem, receita. Quais são os elementos constitutivos de uma receita? Isso, muito bem. É o título, né? São os ingredientes e o modo de preparo. Então, são quantos? 3, né? Os elementos constitutivos de uma receita. E aqui nós temos as questões, como eu já falei para vocês agora há pouco. O que essa receita ensina a fazer? Vocês vão dizer. Ensina a fazer não sei o que para cachorro. 2. Quantos são e quais os ingredientes necessários? São tantos, né? Digamos que são 5 ou 6 ou 7. Você escreve bota a quantidade e depois escreve o nome dos ingredientes, entenderam? E aqui você vai escrever, na questão 3, né? Quais são os alimentos, mostra lá na figura em azul que os cães não podem comer, né? Não devemos dar aos cães. Eles podem até comer, a gente pode até dar, só que a gente não deve, né? Porque pode ser prejudicial à saúde deles, tá certo? Não é que a gente não diz aqui, né? De acordo com a figura da imagem, a figura em azul, quais os alimentos e não devemos, né? Tá cobrindo aqui. Que alimentos não devemos dar aos cães, né? Então, a gente não deve, mas pelo menos aqui de casa elas bebem leite, elas comem tudo. Posso estar fazendo errado tudo, mas vamos responder essa questão, tá certo? Então, boa atividade a todos e na sequência nós teremos a nossa pequena atividade de ciências das religiões. Um abraço a todos e fiquem com Deus.